Bora aqui, hein? Ó, bora. Eita, eita, beleza. Pô, é muito ruim jogar com esse negócio aqui, cara. Olha isso, mano. Jogado assim ainda não, mano. Primeiro round, os caras só vai comprar deserto, eu vou tomar só na boca. Ô, Bifão, a gente não consegue te Vou ouvir, tá estourar com ligado, leite, né, Bifão? meu parceiro? Tamo junto. A gente vai te chamar pro Discord, beleza, Bifão? Aí tu entra aí já já. É bom esse bifão aí, seu a lenda do. Oh, Mano. deixa só diminuir um pouco. Toma, Diminuir um pouco Tuzinho! o som aqui. Ai! Diminuir um pouco o som aqui, peraí. Não me mata não, não tô jogando não, mano. Peraí, não me mata não. Ah, não, mano. Os caras já vieram Costa, velho. Vou botar o som aqui mais baixo aqui, porque agora é concentração, né, pai? Alô, que tá na base, nós já morremos todo mundo, velho. Ah, mano, vocês Aí, tem uma é idosada aqui, ruim ó, demais, bifão. doido. Puxar a idosada do Vocês é ruim crânio. Salva demais, aqui, doido. salva aqui, Alok, foge Peraí, não, deixa eu filho! salvar, calma aí, calma aí. Ah, não sabia onde vocês estavam, mas eles estão salvando. Bifão joga muito, moleque. Já Agora derrubou. eu vou Eita, tentar toma! conhecer ele. Eita. Deixa eu salvar o Bifão aí, peraí. Ah, não. Finalizou, Bifão? Finalizou. Aí. Achei que eu tinha gel, mano. Ih, Sei morreu! lá, mano. Vai movimentar, bobo! Estourou teu colete! Cara, eu achei que eu tinha gel, mirei pro Pirou. chão. Ai, mas não tem como, mano. Os caras são muito malvados, velho. Ei. Vamos, Derrubei bora. tuzinho, família. Eita! Dá pra te Tem que salvar aí, mar... ô É Bifão? 1x1, Alok. Dá não, mano. O cara tá camperadão aqui. Vai agora. Você contra ele agora. É o quê? É o Jordan. Me deu um capão de deserto essa praga, velho. Tava correndo na diagonal. Ele tá de AW? Tá de deserto, tá de deserto. Desculpa, de Desert? Entendi, Isso. falei AW. Ei, cara. Aí. Será que eu vou fazer? Adivinha. Adivinha o que eu vou fazer? O quê? Camperar, papai, que eu tô de Campera, tonto, mano, mano. campera. Deixa ele vir, velho. Oi. Ah, tá. Meu celular aqui. Cadê ele, mano? Eu perdi, eu fui mexer no som aqui, não Atrás sei dessa onde o cara pilastra aí tá. da sua frente, aí da direita ali, ó. Essa pilastra de cinza Aqui? aí, ó. É, a da Ah, frente é a tá, sim. cinza, A lá atrás. grandona, né? A Isso, grandona, né? tá lá, tá lá. Aí, tropinha, quem Tamo acredita? junto, rapaziada. Salve aí, Amassando a FA salve aí, hoje, amanhã tropinha. tem a Comenta aí. final. O bagulho vai ser insano também. Comenta aí, tropinha. Ô, Jordan, se deixa. Ah, Nossa senhora, para! meu Deus do céu, o que que tá acontecendo, velho? Não tem como, mano. Isso é mentira, mano. Mano, não tem como, velho. Essa arma é muito chata, velho. Eu também Ah, mano, apoio, sem como ele deserto. Apoio sem ter matado, deserto. não, mano? Também apoio sem Como ele ter deserto. matado, não, mano? Eu não consigo dar um capa com essa arma, velho. Só o cara vir no Ah, tá. retão que eu consigo, velho. Aqui é, mano, muda a chave do iPhone de áudio. Pera aí. Só um minutinho. Ah, tá. Mudei. Pra frente aqui. Ele tá na buia, Vamos Paulo. ver. Tá na buia, tá na buia, meu. Eita, mano. Tá na base, Passou passa pra dois direita. direita. Espera, espera. É, Lizzy, brinca não, que o pai tá aqui, ó, Três, rajando. dois. Turzinho O de outra cara sabe que eu costa. tô aqui. Ele sabe que eu tô aqui, o Tuzinho. Turzinho Atrás de de outra Tuzinho, costa. galera. Tô atrás de Tem Tuzinho, costa, atrás já de Tuzinho. puxa outra costa, igual das costas aqui, rapaziada. Ah, o cara já tá aqui já, mano. Oxi! Tem um cara Mano! pra falar pro Jordan, velho. Mano, o Jordas é muito chato, Jordan. Não tem como, mano. Apoio sem Vai, Jordan, deserto, velho. apoio sem deserto. Deserto é chato. Mano, a Não, deserto velho. me ensina, mano. Ah, mano, passa o contato aí desses programas ilegais que vocês estão usando aí, velho. Ah, é, Mano, programa. os cara não Ô, erram um Garena. tiro, mano. Garena, como é que faz pra denunciar hack? É, mano, não Denunciar tem hack aqui. como. Os caras são muito a pena. Denunciar Daqui a hack, pouco ela vai Garena. ter que falar que sem nada, sem valer nada, né, mano? Porque os caras não podem jogar com nada, velho. Não, mano, tá errado isso aí, filho. Sério mesmo, isso aí não tá É, certo, muito não. de Tá, ordem desiste pelão, da viu, mano? deserto, errada. Tá, não, da sete Alguma pra mim. coisa errada não tá certa, mano. Deserto é muito difícil pra mim. Pô, a Eu próxima. tenho um capa no Turzinho, mano, reto, ele me matou com um tiro, velho. E o Bifão me recuperou, mano, é humilde. Boa, Agora eu tô com a Bifão. Loki. Bifão é a lenda, mano, eu dei um capa no Oh. Turzinho também. Cadê o cara aqui, velho? Acerta um capa nessa. Acerta um capa, mané. Eita, atrás, mano. Ah, não. Os caras já vieram por trás. Deixa eu fazer aqui. Ah, não, Olha o acabei. Mudei AP, o a tela. play aí nas costas aqui, velho. Mudei a tela sem querer aqui. Segunda tarde. Ah, os caras tudo aqui, mano. Vou ter lá o bifão, família. Ah, aqui não vai dar pra correr Gramada, gramada. mais não. Ah, é, Turzinho. Vem dando soco que eu te mato, Turzinho.
de... Tá lá, o Bifão tá representando, mano. O Bifão tá representando. Mano. Aí, aí. Oxi. Oxi. Meu mouse é um Zoe, rapaziada. Vai ficar dois. Live não é gravada, meu Deus. Não, meu amigo. O Bifão, você sabe se ele é mobile ou emulation? É mobile. Nossa senhora, Jordan. Não tem como não, mano. Que é isso, velho? Só como é que cara. É assim, mano? Ah, bota toda hora, versão, cara, velho. Deixa bugada de novo, rapaz. Deixa botar. Eu contar como é que foi que eu conheci o Bifão, tu vai pirar, mano. Seguinte, o Bifão eu conheci no aleatório, tá ligado? Coloquei a descrição, rapaziada. O link tá na... Ah, tá. O Bifão eu conheci no aleatório, tá ligado? Jogando ranqueada? Não, jogando um contra squad normal. Eu fui mostrar pra Romana, minha esposa, como é que era o Free Fire, tá ligado? Porque ela tava reclamando que eu tava jogando demais. Tipo assim, né? Eu não jogava muito, mano, mas eu jogava de madrugada, tá ligado? Aí eu fui mostrar pra ela como é que era. Eu caí com o Bifão, só fui zoar. Eu peguei e caí no contra squad e falei, tá sentindo a energia? Aí já, né? Olha o Bifão aqui. Cadê? Tá aí, sentindo a energia. É. Aí se liga, conheci ele e tal. Ah não, mano, alguém me ligou. Peraí. Travou aqui. Cara, posta ali, Bifão. Bifão não viu o Jordan ali, o LZ, sei lá quem que é, mano. Tem uma praga ali, velho. Não tem como, mano. É muito cara, velho. Não tem como, muito cara, mano. Ele pegou o capo, mentira, se eu tiro foi capo. Mata Loki no soco, soca ele. Só pra virar clipado, deixa eu matar ele no soco. Ah, eu me matei na bomba, mano. Eu joguei pra fora e caiu pra dentro. Vim pra aí, Gabriel Clip. A Loki se mata na bomba. Pronto, rapaz, coloquei a descrição já. Atualiza aí, clica no link na descrição, a buia que eu tô online lá também, tamo junto, é nóis. Mano, sério, velho. Esqueci de colocar a descrição. Os caras tá com a deserta até agora, velho. Entraram na Discord aí, mano. Os caras campeão das NFA, mano. Meu time se matando na bomba, mano. Não tem como, velho. Pô, entraram no Discord aí. Um monte de gente foi no Discord aí, mano. Sim, sim. Pô, aonde tá saindo esse áudio aí, mano? Qual áudio? Tá saindo um monte de áudio na live. Eu não tô ouvindo nada. Tô ouvindo nada. Ah, no emulador mesmo, mano. No emulador. Muta tocar no emulador, tá ligado? Mutado, mano. Não, no jogo, não? O quê? Aonde? No botão lá em cima do... Ah, tá. Ah, tá, pode crer. Tava no emulador. Ah, é. Não, tu me derrubou. Ah, velho, deixa de ser feio, velho. Tava aqui arrumando a parada aqui. Que emoji é esse da cadeirinha, mano? É, tomando café, né? Tá ligado. É de hoje esse emoji? É nada, faz tempo. Pô, vocês é feio demais, mano. Como assim ninguém tem? Tem sim. Boa. É vocês... Eita, o Bifão, mané! Bifão tá rebentando. Caraca, Bifão! Toma! Rapaziada, poucos caras mandam dancinha pro Alok, então tá ligado? Deixa o likezão, é nóis. É, tá ligado? Né, LZ, tu matou pelas costas. Isso aí foi sacanagem, mano. Tá ligado que nós manda dancinha. Tamo junto, rapaziada. Ei, família, se eu derrubar ele agora, vamos ver o que eu vou fazer. Ô, Tropinha, nossa, agora falando aqui. Sério. Se liga, como é que eu conheci o Bifão? O Bifão tava jogando aleatório, tá ligado? Uhum. Aí ele me contando a história dele. Cara, eu vou contar aqui porque ele tá sem o call, tá ligado? Uhum. Pra baixar um pouco o som aqui. O que acontece? Tava jogando com ele no aleatório, sacou? Uhum. Aí ele me contando. Ele nem sabia tipo, que era eu, mas ele foi contando que ele trabalhava, né? Agora com a pandemia parou. No estacionamento, tá ligado? Dando ticket azul em estacionamento, tem muito isso em São Paulo. E aí ele tava... Isso. Virou pau. Feliz. Continua. Aí família, ele tava... Aí trabalha loja de estacionamento, sacou? Vou baixar um pouco aqui o barulho do fone. Trabalha o quê? Como assim, estacionamento? É, tipo, vender um ticket azul de estacionamento, sacou? São Paulo tem muito disso. Aí, tava precisando de comprar celular, tem um sonho de ser streamer, tá ligado? Tem um sonho de jogar com pro player. Tem como não, mano. Aí, eu peguei e apresentei ele pro Bach, tá ligado? Aham. O Bach tava fazendo live, e aí no dia que o Bach fez a live com ele,
Ele anunciou o canal do Bifão no YouTube, aí bombou o canal do Bifão, tá ligado? Que da hora, mano. Todo mundo começou a seguir, ele tá com 10 mil seguidores agora. Muita gente já conhece a história do Bifão aí, tá ligado? Que da hora, mano. E aí o Bifão, ele... Boa, oi, ele amassou. Isso, mano. Mano, é força de vontade demais dele, tá ligado? Então joga um celularzinho ruim e tal. Ele joga celular? Mano, celular, mano. Que isso, mano? É, Bifão ele tá é amassando mobile, a rapaziada aqui, véi. Mano, o Bifão é mobile, mano. Olha o dano dele, velho. Deu dano pra caralho, mano. Olha o dano do Bifão, mano. E aí o jogou Bifão, fino, jogou fino. Ele é mobile, tá ligado? E aí, mano, chama o Bifão pra Discord aí.